Oportunidades Lopes 2000. Você está procurando um apartamento de 1, 2, 3, 4 dormitórios? Agora está super fácil para você. Toda a tradição e a qualidade do atendimento da Lopes para você, super, super facilitado para você fazer a sua pesquisa. Você é investidor? Está comprando escritório? Olha, flats, escritórios, também oportunidades para você imperdíveis. Oportunidades 2000 da Lopes. Ó, vou falar como, o que você faz? Você está procurando aí apartamento? 1, 2, 3, 4 dormitórios, pronto para morar, em construção, e olha, prestes a ser entregue. Você vai encontrar aqui nesse jornal, na Folha de São Paulo, todo domingo sai para você os lançamentos da Lopes também aqui aos domingos na Folha, numa sessão separada, fácil para você pesquisar. Continua procurando apartamento, já falei, construção, lançamento, pronto. Tem aqui no estado de São Paulo também, são 40 produtos em oferta, sábado e domingo no estado de São Paulo. E para você que é investidor ou para você que está tentando montar um escritório, às quartas-feiras no estado de São Paulo tem também, olha, um encarte especial da Lopes para você pesquisar o seu próximo escritório ou flat para você investir. Então, entendeu? É, estado de São Paulo da mão, se você já é assinante ou não, se você compra diariamente, ou a Folha, na mesma situação, para você pesquisar as oportunidades do ano 2000 com a Lopes. E é claro, para informações, para conversar com o pessoal da Lopes, para conversar com o corretor, você pode discar diariamente. 3067-0000, 3067-0000, oportunidades Lopes 2000. Não perca!